temos hoje Banco Inter, que registrou um lucro líquido de 19,25 milhões de reais, né, entre junho e setembro, junho e agosto, perdão, de 2021. O resultado do Banco Mineiro reverteu o prejuízo de 8,06 milhões de reais registrados no mesmo período do ano passado, então de julho a setembro desse ano. As receitas do Banco Inter somaram 720 milhões de reais, apresentando um crescimento de 133% na comparação anual. Isso graças ao resultado bruto da intermediação financeira, aquilo que em contabilidade se chama NII, que subiu 137%, chegando a 454 milhões. E a receita de serviços, que subiu 157%, alcançando 345,5 milhões de reais. O resultado do Inter também foi impulsionado pelo crescimento nas receitas da Interinvest, do floating e dos cartões. Para vocês terem uma ideia, mais de 4,7 milhões de cartões do Inter foram utilizados no terceiro trimestre desse ano, volume 94% superior ao de 2020. E o volume transacionado cresceu 125%.